também acaba impactando com o Leone O combo, né? É, o combo. Por exemplo, a gente tem um exemplo bem legal, que é a Kátia, que é o signo dela é aquário. Então, o que a gente entende de aquário? Que aquário é desconectado, que aquário se distrai, que aquário... Isso é uma verdade. Não, mas eu tô dizendo assim... Ah, sim. Né, num jeito mais... grosseiro da coisa. Sim, sim. Ah, que aquariano é sempre do contra, que aquário. E aí você vai colocando todas as tintas fortes. Aí você vai para um mapa de alguém, então a Kátia tem um signo de Áries como ascendente. Uhum. Então isso já mostra um aquariano mais líder. Tá. Porque aquariano não é líder. Aquariano é fora da casinha. Falando só do signo. Sim, sim, sim. É. Você pega, por exemplo, um aquariano com ascendente em peixes, é uma pessoa totalmente fora da realidade. Entendeu? Porque a gente já pensa muito no futuro, já faz planos para o futuro, curto, médio e longo prazo. E aí, com o ascendente em peixes, a pessoa se perde. Uhum. Então, esse ascendente em Áries traz o que para a Kátia? Facilidade de traçar metas, estratégias, saber onde ela quer chegar, né? A coragem, a determinação. Tem um trator para chegar onde você quer. Isso. Do então, tudo Legal. Vai mudando, né? Assim, de acordo com o que a gente carrega. Leão é isso. Você pega um leonino com ascendente em peixes, vai ser totalmente diferente de um leão com ascendente em Áries, por exemplo. Que as pessoas às vezes ouvem o signo e falam assim, ah, mas eu não me enxergo em nada disso. É isso mesmo. Porque a referência pode ser o outro, né? E aí, às vezes tem gente que fala isso, eu não acredito em signo e tal, porque é muito diferente. E muitas vezes tem essa composição toda. Depende do combinho. E nunca, nada vai substituir uma consulta individual. Tá. Ao contrário do que a gente imagina, a astrologia busca a individualização. Para a astrologia, ninguém é igual a ninguém. Então, por mais que a gente tenha aí essa distribuição dos signos, de uma forma mais generalizada, nada vai substituir o seu mapa. Então, não existe uma aquariana como a Kátia, não existe um taurino como você. E assim por diante. Mesmo que você tenha um irmão gêmeo, já saiu diferente isso, o mapa, né? Tudo se modifica. E aí, o ano muda, por exemplo. Começou agora, ano novo. Beleza, começamos.